chama Glemistone. Tentativa do passe, Leandro enfiou, Bruno César invadiu, bateu pro gol, defendeu Dalton. Jogada muito rápida do time do Palmeiras, saiu na cara do gol. As últimas conquistas palmeirenses no estádio. Thiago cruzou, Miguel tentou se livrar da marcação, a bola bateu nele. Tentou o chute pro gol, Dalton fez a defesa. Brigou Miguel. William, levantamento, Dalton sai bem do gol. Lance curioso agora. Que o cruzamento foi ruim, o Miguel desistiu da bola para partir atrás dela. Só que ela bateu ali. No fundo, preferiu o corte pelo meio. Onde está congestionado, bateu fraquinho, a bola fica com o goleiro Dalton. Poderia ter buscado a jogada pela ponta. O Serginho preferiu derivar para o meio, como se dizia antigamente. Isso. E acabou não dando certo. E a característica... O Palmeiras também teve as dele. Bruno, levantou. Saiu bem o Dalton. Deu soco. E tome cruzamento do Vinícius para dentro da grande área. Sai, Dalton. Dá um soco na bola. Pressão ao Allan Kardec. Ele protegeu. Tentou o passe. Linda bola para o Valdívia. Tentou. Não achou a bola. O goleiro Dalton saiu. Faltou muito pouco para o Valdívia conseguir o corte em cima do goleiro e ficar com o gol aberto. Mas eu registro, né? Maurício Noriega agora há pouco falou sobre o Palmeiras explorar os jogadores mais fortes para tentar tirar proveito da situação do gramado. E a gente viu ali o Allan Kardec. Juninho na cobrança. Bola alta, Dalton tira do soco. Tentativa do lançamento lá para a entrada da grande área. Bola muito longa. Tranquilidade para o goleiro Dalton. Lá pela esquerda com o Thiaguinho. Aí a tentativa do passe lá para dentro da grande área. Era para o Patrick Vieira, mas ficou ali muito mais para o goleiro Dalton fazer a defesa. Camisa bem colorida aí do Dalton. Isso, uma cobra coral. O Bruno César com o William Matheus. Feito o levantamento. Olha o toque de cabeça pro gol. Fez boa a defesa do Dalton, Marquinhos Gabriel. Tem mais gente na área agora, o time do Palmeiras. Bom cabeceio do Marquinhos, dificultando a defesa. Não tem dúvida, vamos lá. Bruno César, tenta o domínio, levou pro pé bom, pé esquerdo, bateu pro gol. Olha o rebote, Leandro de cabeça pra fora. Batata quente pra cima do goleiro Dalton. Espalmou. Bem onde estava o Leandro, que caprichou, cabeceou no cantinho. O capricho foi tanto, Mauro, que a bola saiu à esquerda do gol do Dalton. Brasil para você na tela do Fox Sports. Levantamento fechado, subiu o goleiro, tirou. Feita abertura com o William Matheus. Levantamento fechado demais, Dalton. Goleiro sabendo o gol. Faz boa partida, como já havia feito na ida o Dalton. Tenta chegar aqui pelo lado esquerdo, lá vem cruzamento, olha o Kardec de cabeça, direto para Dalton fazer a defesa. Claramente ele sentiu falta de alguém ali por perto, né? Quando ele subiu dava a impressão que ele agiu. Juninho lança, bola alta na área, tranquilidade para Dalton recolher. Já passamos aí dos 45, entramos agora a marcação ali do Alex Barcelos, o cruzamento para dentro da grande área. Sai ali o Dalton para mergulhar, deslizar na grama e ficar com a bola. O Vilhena participa pela quinta vez já da Copa do Brasil e sempre caiu na primeira fase. Bem ali para cima do William. Tentou o lançamento fechado, tirou o zagueiro Dalton. Valdívia tentada a penetração do Valdo e Vinícius, né, por trás do zagueiro. O zagueiro tirou, mas... We'll be right back.